Oi, pessoal, tudo bem? Meu nome é Delbris, eu sou professor e diretor no Departamento de Engenharia Elétrica da PUC do Rio de Janeiro e hoje a gente vai falar sobre regulador de tensão. A gente começou esse curso falando sobre os diferentes modelos de carga que a gente tem, depois a gente analisou o que é o CVR e utilizou até como estimativa para definir os modelos de carga. Falamos sobre fluxo de potência e agora a gente vai falar sobre regulador de tensão. O regulador de tensão, ele é basicamente um dispositivo que você instala num alimentador de distribuição e que permite que você controle, ajuste o nível de tensão na rede, né? Ele é tradicionalmente muito utilizado em redes de distribuição rural, que tem alimentadores muito longos, né, e a queda de tensão é significativa. Num cenário de redes elétricas inteligentes, o regulador de tensão passa a ter um papel mais, digamos assim, significativo, porque, como a gente já viu, a geração distribuída pode provocar variações de tensão significativas na rede e a utilização de regulador de tensão permite que você consiga ajustar os níveis de tensão no sistema elétrico. Tem um exemplo no livro do MAMED de um regulador autobooster que ilustra bem o efeito desse dispositivo na rede. Então, lá nesse exemplo, tem a subestação representada lá no livro, né, de 13,8 kV, 13,8 kV de tensão de linha. Tem um regulador autobooster e tem uma carga de 930 kVA. Há uma queda de tensão que pode ser calculada pelo fluxo de potência de 13,6 kV, né? O nível de tensão chega a 13,6 kV na entrada do regulador de tensão e quando esse não atua, não tem nenhuma atuação, a tensão cai para um nível ainda mais baixo lá na carga, com uma queda de 5,5% a partir do regulador de tensão, né? Então, a ideia é que, dado essa queda significativa de tensão, né, ao longo desse alimentador, como é que a gente pode levar essa tensão para um nível de 3,8 ou próximo disso lá na carga? Muito bem. Para calcular essa queda, a queda total ao longo do alimentador é relativamente simples. A gente já tem a queda aqui no, na entrada do autobooster. A gente desconta mais 5,5% dessa queda e chega num valor de 12,8. Isso, fazendo as contas, a gente vê que representa aproximadamente 7,4% de queda, né, comparado com a tensão de 13,8 kV. Então, esse regulador de tensão, se ele ajustar a tensão para um nível de 13,8 kV, né? Se ele tiver um TAP que leva a tensão 7,4% para cima, ele vai conseguir levar a exatamente 13,8 kV lá na carga. A gente vê no curso Sistema de Distribuição de Energia Elétrica Introdução à Smart Grid que bancos de reguladores podem ser conectados em estrela ou triângulo. E no caso da conexão em triângulo, você pode ter uma regulação de tensão até 50% maior da tensão nominal que o regulador prevê regular sozinho, né? Mas no banco ele consegue regular um nível de tensão de linha até 50% maior. Então, reguladores de tensão que podem regular até 6%, podem elevar a tensão ou diminuir em até 6%, quando combinados em triângulo, podem elevar a tensão em até 9%. Portanto, 9% mais do que atenderia o nível de tensão que a gente deseja ajustar. O problema é que os reguladores eles funcionam com TAPs, são movimentos discretos que os reguladores de tensão fazem, então cravar em 7,4% não é algo trivial. A gente deseja, né, chegar a um nível de tensão de 13,8, mas talvez a gente não consiga chegar a esse nível porque o ajuste do regulador de tensão permite variações de tensão de 2,25, 4,5, 6,75 até 9%. Então, nesse caso específico, o regulador de tensão ele vai buscar ou o nível de tensão de 6,75 ou 9%,
dependendo do ajuste dele. A gente está supondo aqui que vai ser ajustado em 6,75%. Então, ajustando esse nível de tensão em 6,75%, a gente vai para esse ponto aqui, né? E não para esse, que é de 13,72 kV, e não para 13,8, que seria o nível desejado. Beleza? Então, tem que avaliar se está dentro dos 5% da ANEEL, tem que avaliar se alguma carga que esteja aqui, nesse trecho, não é fortemente afetada por essa elevação de tensão significativa, né? A gente vai elevar essa tensão aqui nesse ponto, para um valor de 6,75% da tensão aqui, né? Dessa tensão aqui. Então a gente tem que avaliar se isso não vai provocar sobretensão em alguma carga, mas pensando só lá no final desse alimentador, a gente chega no nível de 13,72, que é bem melhor do que um nível de 12,85. Os reguladores de tensão sempre foram muito úteis em trechos rurais, mas agora também são úteis em áreas urbanas, adensadas e com penetração de geração distribuída. Deve-se ter em conta não só o nível de tensão máximo, mas também mínimo que se deseja ajustar. Eu não dei detalhes, mas o regulador de tensão, ele tem ajustes, né? Você tem que colocar lá a tensão que você deseja, a largura da faixa, porque você nunca vai cravar na tensão que deseja, então você tem que dar para ele uma faixa no qual ele se satisfaz se ele atingir essa faixa pelos taps que tem. E o tempo de atuação do regulador também é importante, porque eventualmente a tensão excursiona para fora das faixas estabelecidas, mas ela faz isso, essa tensão pode variar em uma fração de segundos ou poucos segundos, que não justificaria o TAP ficar atuando toda hora para tentar ajustar o regulador. Então, todos esses ajustes são importantes na hora de você estabelecer o ajuste do regulador. Além do projeto que envolve definir quantos reguladores você vai usar, se vai usar três reguladores, dois em delta fechado, em delta aberto ou em estrela. Tudo isso eu falo em detalhes no curso Sistema de Distribuição de Energia Elétrica, Introdução à Smart Grid. O link está disponível na descrição do vídeo. Aplicações do tipo CVR, que a gente já comentou, também são úteis nesse cenário, e basicamente é isso. A gente vai ver uma aplicação que poderia ser para regulação de tensão com o banco de capacitor na próxima aula, mas a gente vai fazer uma aplicação um pouquinho diferente para mostrar que esses dispositivos podem atuar também para outras funções que não só controle de tensão. Mas isso é lá na próxima aula de banco de capacitor. Até lá, gente!